Tia Olímpia, feliz aniversário, muita saúde, muita paz por a gente passar muitos anos de vida. Tá? E muito obrigado por desejos que eu precisei conversar com alguém e você poder estar sempre me ouvindo, me aconselhando. Tá? Agradeço muito. Tá? Um beijão, Tia Olímpia. Tchau. Tia Olímpia, parabéns, felicidades, tudo de melhor nessa vida, que Deus te abençoe, que Nossa Senhora te cubra com seu manto. Eu quero que você saiba que eu tô aqui pro que você precisar, que eu sou muito grata a você por tudo que você viabilizou na minha infância, por tudo que você ajudou minha mãe e por vários momentos maravilhosos que nós já passamos juntas. Você é uma tia muito querida, eu te amo muito e conte sempre comigo, tá bom? E eu tô aqui, ó, trabalhada no brilho em homenagem a você, tá bom? Um beijo e fica com Deus. Parabéns, Olímpia, pelo dia 10 de março. Quero te desejar tudo de bom, fé, esperança, firmeza, que você continue sempre nessa luta de perseverança do dia a dia com a orientação educacional como professor aí, sendo sucesso e garantindo sempre o sustento do seu dia a dia, que conserve e te ilumine, que Deus te abençoe. Beijo, querida. Olímpia, eu te desejar nesse dia muitas felicidades, que você dê uma virada de chave agora, nesse momento, né, está sendo meio que doloroso para você, mas que você tenha fé, né, e que melhore a cada dia como pessoa, como ser humano, e se cuide, né, para que você tenha bastante tempo conosco, com esse seu jeito doce de ser, né, que realmente é muito cativante. Um beijo grande, um abraço forte. Conte comigo sempre o que você precisar. Tá bom, minha querida? Tchau. Olímpia, estamos aqui para te desejar um feliz aniversário. Muita saúde, muita paz, muitos anos de vida. Proteção de Nossa Senhora. Deus também está com você. Vai dar tudo certo. E curta o seu dia. Muitos, muitos anos de vida. Parabéns para você. Um grande beijo. Olá, Olímpia, como está você? Tudo bem? Parabéns pelo seu aniversário, tudo de bom. Que Deus, Nosso Senhor, Nossa Senhora e São José derrame muitas bênçãos e graças sobre você, que te dê muita saúde, muita paz, sabedoria e que você consiga a plena realização de todos os seus melhores desejos, sonhos e planos, com a bênção de Deus. Nós te amamos muito, conte conosco em tudo que precisar. Olímpia, feliz aniversário, tudo de bom para você, muitas felicidades, muitos e muitos anos de vida. Um beijo grande, querida, amamos você, tá? Parabéns, Olímpia, tudo de bom para você, hoje e sempre, tudo de melhor na sua vida, que você seja muito feliz, tenha muitos anos de vida, tudo de bom. Tá? Beijo. Oi, tia. Tô aqui com teu sobrinho neto, Théo, pra te desejar um feliz aniversário. Que Deus te abençoe muito. Que tenha muita paz, muita saúde, muita alegria. Tá? E espero que em breve a gente consiga se ver. Tá bom? Parabéns, tia Olímpia. Um beijo. Feliz aniversário, Olímpia. Que seu dia seja maravilhoso, repleto de carinho, amor e atenção. Que esse novo ciclo seja cheio de boas energias. Que você consiga realizar muitos sonhos, passeios e tudo que você merece. Beijo grande, te amo muito. Seja feliz. Tia, nesse dia especial, eu desejo que Deus abençoe sua vida com muitas bênçãos. Eu tenho certeza que isso é só uma fase e você vai ter muita força e Deus vai te abençoar muito e tudo vai ficar bem, a gente vai passar por isso e vamos ficar mais fortes
E nesse dia tão especial, quero agradecer pela pessoa que você sempre foi para mim. Acolhedora, amorosa, sempre me contou as histórias da família. E uma pessoa que eu quero ter perto por muitos e muitos anos. Um beijo enorme. Quero que você tenha muita fé e esperança que tudo vai dar certo.